importante é que mudou, né, o jeito de fazer conferência, né? Vai ter a participação dos municípios. As propostas que vão ser aprovadas no Conselho Distrital serão, na etapa distrital, serão tiradas do especialmente do Conselho Local de Saúde. Então, para nós é muito importante, porque vai dar um avanço maior, né? Apesar da criação da Secretaria de Saúde já ser um avanço, e essa conferência vai trazer mais subsídio para que a saúde possa realmente funcionar de verdade nas aldeias. Então, o que vai avançar é a questão da atenção básica, mas o gargalo da saúde indígena hoje não é mais a atenção básica, né? Que essa atenção básica ela é resolvida nas aldeias. O problema é a questão da média e alta complexidade, que quando chega nos municípios, fica muitas vezes a desejar, né? E é preciso que o SUS entenda que o subsistema foi criado justamente para fazer essa saúde diferenciada. Precisa que o SUS realmente entenda realmente o que é o SAIA-SUS, né? Que é o Subsistema de Saúde Indígena. Quinta Conferência Nacional de Saúde Indígena. Participe das etapas distrital e estadual. Saiba mais em saúde.gov.br/5CNSI.